Oi, gente, muito bom dia a vocês. Tudo bem aí? Aqui comigo tá tudo na paz, graças a Deus. A minha irmã foi para a cidade, Rondonópolis. Eu vou ali tratar dos. Tem um tanquinho ali com uns peixinhos. Vou ali tratar dos peixinhos dela ali. Meu cunhado. Sempre quando eles vão, como eu sou vizinho aqui bem pertinho, eu que trato. Então vou ali tratar dos peixinhos. Chegando aqui, vamos ver se eu acho a ração ali. Eita. Os gansos aqui. Vamos lá ver. Tá meio frio, os peixes não gostam muito de comer quando tá fazendo frio assim. Mas vou jogar aqui, vamos ver se. Aí, tem muita tilápia, tem umas carpa e os bichos estão doidos querendo comer, franguinho querendo comer e os gansos também. Olha aí. Olha o cardume de tilapizinho, ó, fiotinho. Aí. Deixar os patos com tudo. Sai, pato. Alguém de vocês aí interessa comprar essa chacrinha? Tá à venda, viu, gente? Precinho barato, hein? Eu nem vim filmar aqui pra fazer propaganda da chácara não, mas... meu cunhado resolveu que vai vender a chacrinha. Era meu sonho comprar essa chacrinha. Thank you.
Deixa os peixes comer, galinhada. Aqui tem umas tilápias bem grandes. Só que elas não estão aparecendo. Eu acho que é por causa que tá meio frio, tá cedo ainda. Elas não aparecem muito, mas aqui tem umas. Elas bem de telona. Daqui uns dias, ó, que essas daqui crescer, ó. Vai encher o tanque, porque tem muito pequenininho. Tudo brigando ali por causa de um carocinho de ração. Olha, que visão bonita aqui, ó. Vou ver se tem um milho ali pra me dar pra esses bichos, esses gansos. Fui procurar um milho ali, não achei. Não sei se tem ou não, mas os peixinhos já tá comido. Beleza aí, gente? Quero pedir mais uma vez aí a você que não é inscrito no meu canal. Quero convidar você a se inscrever no meu canal aí. Beleza? Ativar o sininho de notificação, deixando seu joinha, seu gostei. Se você não gostar também, você deixa o seu joinha de cabeça para baixo aí, o não gostei, seu dislike. E se você deixou, é porque você viu o vídeo. E se você viu o vídeo, é porque você já está me ajudando. Tá bom, gente? Mas se você der seu joinha pra mim aí, tá bom demais. É isso aí que nós queremos. Olha, ó. Tem um ganso aqui, um pato aqui, um marreco. Esse marreco aqui foi eu que fiz e dei de presente pra minha irmã. Aí ele, ó. Aí ela colocou aqui na beira da represinha e tá aí, ó. Alô, gente. Fica todo mundo aí com Deus. Tchau, tchau. Obrigado.